Qual é o nosso trabalho, senhoras? Chocar ovos! Isso mesmo! Não quero ver um único ovo que não esteja sendo chocado. Se eu pegar alguém fazendo corpo mole, eu vou... Ei! Hã? O quê? Oi! Crianças! Você sabe como é? São tão danadas, impossíveis de controlar. Ah, o pequeno Ben? Ele sempre foi muito independente. Hehehehe.